Fala pessoal, tudo bem com vocês? Thiagão aqui, mais um vídeo. Tô aqui hoje com o Renault Kwid 2020, tá galera? 30.000 km. E tá apresentando esse barulhinho aí ao acionar a embreagem, tá? Esse barulho nada mais, nada menos é do que o mau uso do veículo, tá? Tá descansando o pé no pedal de embreagem, tá? Você que gosta de descansar o pé, apoiar o pé aqui, ó, no pedal de embreagem, tá? E aí você acaba causando um desgaste prematuro do rolamento colar lá da embreagem, tá? Quando você apoia o pé aqui, ó, faz com que o colar pressione o platô de embreagem, né? Fica encostando ali no platô de embreagem. E aí acaba que ele fica girando, fica forçando e até desgastar, né? Ele vai desgastar prematuramente o colar, tá? Então a solução aí é ter que remover o câmbio para estar fazendo a substituição desse rolamento, tá? Ia depender até do estado lá da embreagem e fazer a troca logo do kit, que é uma mão de obra só. Tem que descer o câmbio para poder trocar. Vocês podem observar que o carro está aqui em funcionamento, o motor está em funcionamento e eu com o pé na embreagem aqui, ó, parou, pisou, ele apresenta. E se eu acelerar, o barulho até aumenta, ó. Tá? Então a solução aí, substituir o rolamento colar. O câmbio está removido e aqui vocês já podem observar, ó, graxa aqui, ó. Toda a graxa que saiu do rolamento. Olha o barulho. Então, o barulho aqui é proveniente do rolamento colar, tá? Vai fazer só aqui a substituição do colar mesmo. Tem um colar da Look 60 reais. Fazer a limpeza aqui, deixar tudo bonitinho pra montar de novo. Dei aquele grau aqui na carcaça do câmbio, já instalei aqui o rolamento. O garfo também dei aquela lavada, dei uma lubrificadazinha aqui no apoio dele, tá? Com a graxinha. Tá no lugar, agora eu vou montar a caixa. Vou voltar pra vocês aqui com o câmbio no lugar, tudo montado, e mostrar pra vocês o barulho resolvido. Bom galera, Kwid finalizado, tá? A revisãozinha foi feita aí, tudo certinho. Tem correia nova ali, tudo bonitinho. O câmbio já tá no lugar. Vamos funcionar agora para vocês verem aí a diferença, né? Vamos lá. Tá aqui, ó. Zerou. Aí tá um exemplinho para você aí que estiver passando por uma situação parecida, tá? Lembrando que aí nesse caso aqui foi por uma opção aí trocar apenas o colar, tá? A embreagem dele tá bacana ainda, tá levinha. A gente fez análise lá, tá tudo certinho com ela, tá? Tá levinha, tá saindo numa altura bacana, bem reguladinha, sem problema algum, tá? Que gastou aí, assim, em outras situações eu recomendaria mesmo até trocar o kit, mas não há problemas maiores com os outros componentes, apenas com o rolamento, né? Houve aquele desgaste prematuro, então tá show de bola aí. Eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui, tá? Um abraço a todos aí, até mais.